Diga lá qualquer coisa. Tá? Ah, o que é que o mestre tem a dizer? Quem é? Quem é que é para eu saber? Faça a apresentação. Quem é que é para eu saber? Faça a apresentação. Eu acho admirável. E a Silvana? E é tirado ao céu. Está todo rodeado de flores, o mestre. Olá. O mestre. Olá. Também vou filmar, então. Está a fazer obras. Mas sou engraçado. O pequenino tem 2 anos. 3 anos. Agora carregas outra vez. Imagino. Carregas outra vez. Carrega-lhe medalhas de mérito turista. E eu fiz uma proposta com ele, medalha de ouro, que era de ver. Quanto é que custou uma coisa dessas? Minha amiga do Brasil. Casou, vivia numa propriedade, numa quinta, rico, vinha, ele era rodeado de castelo, tinha o cabelo. Apanhaste-me a mim, não me apanhaste, Maria, apanhaste-me a refilar. Você está apanhando a voz.